Vamos para uma notícia aqui que levanta muitas polêmicas. Vocês viram aí, né, que o Cristiano Araújo, a equipe do Cristiano, gravadoras e tudo mais, o pai do Cristiano Araújo principalmente, vem dando notícias, entrevistas desde o do falecimento do Cris, né, que iria sair um CD póstumo do Cristiano Araújo, certo? Correto. Só que já passou 7 anos, acredito, né, que ainda não saiu nada. Saiu um single ou outro, né, pelo canal, principalmente lá do Blender Mike, que não foi uma coisa oficial, né? Não foi pro perfil do Spotify do Cristiano Araújo. Foi uma coisa meio que vazada ali, né? Algumas músicas e tudo mais. Deixa eu ver se eu acho aqui pra mostrar pra vocês as músicas que saíram. Saíram 2 músicas. Acredito que vocês já tenham escutado as músicas, né? Que seriam essas músicas aqui, cadê? É, As Lágrimas Vão Te Afogar, né? Saiu, né, 6 anos atrás. E também a música Vai Doer. Vou colocar aqui pra vocês verem. Essas músicas saíram já do Cris. As Lágrimas Vão Te Afogar, canal do Blender Michael. E a música Vai Doer. Também é uma música, foi uma música inédita aí do Cristiano Araújo, lançada 6 anos atrás. Mas nada oficial, né? Num CD oficial, nem nada. E o que tá acontecendo, turma? Que eu vou mostrar aqui pra vocês. A Marília Mendonça, infelizmente, nos deixou, né? Uma coisa muito triste e tudo mais. E todo mundo estava pedindo pra família, pra mãe, principalmente a tia Ruth, né? A dona Ruth, que lançassem músicas da Marília. E acredito que 8 meses que a Marília nos deixou, 7 meses, eu sou muito ruim com data, turma. Desculpa. Já lançaram o CD Decretos Reais, né, da Marília Mendonça, que inclusive foi um sucesso no primeiro dia, já bateu o primeiro lugar, inclusive as músicas aqui, ó, até colocar aqui pra vocês verem, as músicas já estão explodidas, né, a música principal, o vídeo principal, a música principal, podemos dizer, né, Te Amo Demais, é a que mais andou, né, que a galera mais, parece que mais curtiu, né, já tem 8,8 milhões de visualizações. Os outros vídeos, 4,5 milhões, 2,8 milhões, 3,9 milhões. Então, assim, é um sucesso. Não tem jeito. Até porque não foi só a música que ficou, a qualidade, né? Porque esses arquivos aqui foram retirados de live, né? Uma live que a Marília acabou realizando. Olha a qualidade desse trem aqui, velho. Tem base um negócio desse? Tem base. É nível como se fosse DVD. Né? Até vou cortar aqui, porque a Som Livre adora dar strike na gente aqui. O que a galera tá argumentando? Os fã-clubes do Cristiano Araújo se juntaram hoje pra falar e fazer uma cobrança para a gravadora Som Livre, que não lança, e eu acho que isso já virou uma novela mexicana, na minha opinião. O que vocês acham sobre isso, turma? Eu vou colocar aqui o depoimento de um fã-clube que acabou falando sobre isso, que é o Cristiano Araújo Memórias. Eu acho que vale demais essa cobrança. Eles têm que sim, todo mundo tem que cobrar, e a Som Livre, as gravadoras, porque, pô, estão prometendo esse CD já faz 200 anos. Vai lançar quando? Pelo amor de Deus, né, velho? O fã-clube acabou publicando o seguinte. Dia 21/7 foi lançado Decretos Reais, projeto de Marília Mendonça. Me emocionei, fiquei feliz em ver projetos da nossa eterna rainha dando certo e sendo lançados. Mas no mesmo instante pensei que todos nós, os fãs de Cristiano Araújo, estamos esperando há anos, que são as músicas novas. Por que a gravadora liberou tão rápido de Marília e o de Cris segue empacado? Lembrando que são as mesmas gravadoras. Eu também pensava que era o quê? Ah, é problema de gravadora, Som Livre sempre teve sempre foi um pouco mais difícil pra liberar feat. Pô, chegou o momento que a gravadora, eu lembro que o Jefferson Moraes foi participar de um DVD, não lembro o artista. E quando a música saiu da participação do Jefferson Moraes, a Som Livre barrou a participação. Então, assim, só pra você ter uma noção, tipo, o básico aqui que eu tô falando pra vocês do quão complicado essa gravadora, tá? Não tô aqui pra falar mal nem nada, mas a Som Livre, como o Henrique do Henrique Juliano sempre falou, né? Em vez de ela ser, o som dele não era livre dentro da gravadora. O som dele era preso. Se o artista falou isso, quem somos nós, né? Mas, enfim, continuando aqui. Acho que o nosso direito de sabermos a verdade e o que de fato tá acontecendo, somos eternos fãs dele e prometemos amá-lo pelo resto de nossas vidas. Jamais, jamais vou deixar ele ser esquecido. Por isso mesmo, preciso entender o que está acontecendo. Aí na segunda página aqui, são duas, né? Agradeço ao perfil Cristiano Araújo Memórias, que fez o primeiro post indagando sobre isso.
Acho justo fazermos barulho para obtermos respostas. Precisamos de uma verdade. Que vai sair, já sabemos. Mas quando? E principalmente, por que tá demorando tanto? Aos envolvidos, peço com todo o coração que pensem com carinho e vejam que estamos certos em cobrar uma posição. Está certo, sim. Também perdemos ele. Também choramos todo dia, depois do fatídico dia. Também sentimos saudade. Muita saudade. E para nós, só o que nos resta são exatamente as músicas dele. Não temos roupa, não temos perfume, não temos nada dele. Só as músicas. Cadê as músicas de Chris? Pesado, né, turma? Pesado. De um fã-clube aí, não de um, né? Foram vários fã-clubes aí do Cristiano Araújo que acabaram publicando. Eles não estavam criticando a Marília Mendonça, a equipe da Marília Mendonça, pelo amor de Deus. Tô falando isso aqui. Eles só usaram a Marília Mendonça como base aí, né? De lançamentos e tudo mais. Agora eu quero saber a opinião de vocês aí no chat que eu vou ler agora. Comenta aí o que vocês acham aí sobre... Porque pra mim já virou uma palhaçada, né, velho? Esse trem aí dos lançamentos aí do CD do Cristiano Araújo, né? Ó, todo mundo que tá chegando aí, turma, desculpa bater aqui. Todo mundo que tá chegando, deixa o like no vídeo aí. Isso ajuda muito o nosso canal. Bom, vamos ver aqui a opinião da galera. Miller, tô no YouTube. Carmine Alessandro Zarra. 7 anos sem Cristiano Araújo e 9 meses sem Marília Mendonça, Biel Lima. Eu também concordo com você, Miller. Kelvin Ricardo acabou falando aí sobre a notícia da demora desse CD do Cristiano Araújo, né? Amanda Mariano. Acho que é muita burocracia. Talvez o inventário da Marília tinha poucos problemas para ser resolvido. Já do Cristiano, talvez tenha mais. É complicado dar opinião. Concordo, Amanda, com isso. Anos... de promessa, né? A Nai Santin. Concordo, Alex Silva falando. Muita falta de respeito com os fãs, Nai Santin. Lucas Rodrigues. Concordo muito, Miller. Já devia ter lançado faz tempo. Flaviane Araújo. Seu João, em vez de se lançar como candidato, deveria lançar esse CD. Ninguém aguenta mais esperar. Biel Lima. Realmente, a Som Livre deveria liberar as músicas do Cristiano Araújo. Logo, porque faz 7 anos de promessa. Douglas Santana, eu que sou fã de vocês, espero muito as músicas do Chris. Seria muito bom ter este álbum. Verdade, Douglas. Aline falando que eu estou certo. Raimundo Francisco, com certeza, é falta de respeito com os fãs. Douglas, mesmo se tivesse problemas, não acho que, por ser um álbum póstumo, já poderia resolver as burocracias. Também concordo. Não lançou do Chris exatamente por conta do inventário mesmo. Robert Mags está falando. Daniele Reis, eles só dão datas e mais datas e nunca sai. É engraçado, porque falam que iam lançar o CD no primeiro ano, né? Após o Chris nos deixar, depois de 2 anos, 3, 4 anos. Aí falaram que esse ano vai sair com participação. Vamos ver, né, se vai sair pelo menos nesse ano, né? Bom, turma, vamos para a segunda notícia.